Alexandra para o quinteto brasileiro. A Marta não começa, começa a Alexandra. Não, a Marta está ali. Hortência, Paula, Alexandra, Janete e Marta. Sobe a bola e é do Brasil. Hélio Rubens. Bom dia, Hélio Rubens. Está aí o basquete brasileiro, o basquete masculino estreou bem. Esperamos a mesma sorte para o basquete feminino, que defende o título de campeão mundial e traz muita esperança de medalha para Atlanta. Bom dia, Hélio. Bom dia, Marcos. Bom dia, amigos da Band. Estamos aqui nessa expectativa positiva. A equipe do Brasil se assentou nesses últimos 10 dias aqui em Atlanta. É uma equipe que está confiante nas suas possibilidades, está conceituada aqui como as candidatas à busca de medalha. E por isso mesmo, venceu o Canadá nessa fase preparatória, em torneios, entendeu? E tudo indica que o Brasil, com a mentalização positiva, com o estado de espírito e ânimo das meninas, deva ganhar esse jogo, mas precisa mostrar na quadra. E já começaram a mostrar porque estamos na frente 2-0. E foi ela, Hortência, primeiros dois pontos brasileiros. 2 para o Brasil, 0 para o Canadá, faltando 19 cravados para o encerramento do primeiro tempo. Armação canadense. Ali a mão, Keck. Gaylos. Está fechado o garrafão brasileiro, bateu para dentro, Smith. A bola rodou, não caiu, mata no rebote defensivo brasileiro. Saímos com Hortência. Feita a transição, lá vem Brasil. Janete faz o giro. Chore, não cai. Mas houve a falta da canadense, tocando no antebraço da Janete, que armava o jumping ali no garrafão da equipe do Canadá. É o show do esporte da Rede Bandeirantes. Hoje, mais olímpico do que nunca, hein? Muitas atrações. 12h30, vôlei masculino, Coreia e Itália. 15 horas, futebol feminino, Brasil e Noruega. 5 da tarde, futebol, Itália e México. 18h30, Brasil e Japão, com transmissão da Band com Luciano do Vale. 23 horas, vôlei masculino, a estreia do Brasil contra a Argentina. E depois o apito final. 3-0 para o Brasil. Olha a marcação da Marta, aperta a marcação no garrafão, o Brasil. Safa-se bem o Canadá. A quadra ficou curta. E o desvio da brasileira, fundo bola para o Canadá. Mouca. 3-0 para o Brasil, faltando 18-26. Um passe quicado no garrafão do Brasil, trabalha Johnston. Voltou, bola brasileira. Na precipitação da Johnston, que tentou uma bola recuada para Smith, ela estava apertada no garrafão brasileiro. Veio de graça para o Brasil. Depois Janete Paula, daí a Maria Paula. Bateu, infiltrou na bandeja, que pena, e se caísse era um lance de 3. Falta contra a equipe do Canadá. Hélio Rubens, faltando 18-14, o Brasil tem 3, o Canadá 0. Como é que você vê o começo do jogo, Hélio? O Brasil inicia bem, muito bem postado na defesa, inclusive fazendo uma marcação pressionada, saindo duas jogadoras na jogadora de posse de bola, provocando assim o improviso e a dificuldade de organizar o ataque à equipe do Canadá. E com isso o Brasil manda no ritmo no jogo nesses primeiros minutos. Vamos ver como é que acontece a sequência. Paula perdeu a morta, mas ganhou a viva. 4-0 para o Brasil. É a Bandeirantes no show do esporte. Jogos Olímpicos de Atlanta. Smith de 2. Estava dentro da linha de 2. O jumping da zona morta pela esquerda, sem marcação. Primeiros dois pontos canadenses. Paula bateu, invadiu. Um passe quicado para Janete. Uau! 2 pontos e um lance de bonificação na bola quicada na assistência da Paula para Janet. Chance do Brasil para o ponto de bonificação, meia dúzia para o Brasil, 2 para o Canadá, faltando 17:48. É a terceira falta coletiva do Canadá, nenhuma falta cometida pelo Brasil. A Band é o Brasil em Atlanta. A 2 para o Brasil. É o show do esporte na Rede Bandeirantes. Arma Spitz. Está bem fechado, bem trancado. Alessandra, que toco legal. Transição da Janete. Paula, vai Paula. O jump, rápido, não cai. Rebote do Canadá, vai puxando bem a mão. O Keck
Feita a transição, vai pela direita, Malkek. Veja por essa imagem aberta a armação do Canadá e a marcação do garrafão brasileiro. Mais 17 segundos de posse de bola para o ataque do Canadá. Bola armada pela direita, puxando Smith, está duro de entrar. Cadê a chave? Fecha o Brasil. Olha o Canadá, vai morrer com a bola na mão, hein? A bola tocou no ar e não caiu. Rebote da Janete, Paula está sozinha contra uma ilha de canadenses. Tentou a finta por trás do lance individual, ficou se desculpando com o time Paula. A bola escapuliu e se perdeu. Fundo bola para o Canadá. Telesorte dá prêmios em dinheiro. Quer comprar uma moto, quer trocar de carro? Ligue 0900-110-100 e fique torcendo. Telesorte é dinheiro vivo. O custo de cada ligação, R$3. Ligue quantas vezes você quiser. Quanto mais você ligar, mais chances de ganhar e maior será o prêmio. É o telefone do dinheiro. Anote aí. 0900-110-100 e fique torcendo. É dinheiro vivo. 6-2 para o Brasil, faltando 16:38 para o encerramento do primeiro tempo. De fora, Smith. De 3, encosta o Canadá. 6-5 para o Brasil. Olha a Paula com Janete. Marta tenta a jogada de pivô, tentou ultrapassar na bola quicada com o Alessandro. Não tocou na Alessandra, saiu das mãos de Marta, limpa em lateral, defesa a bola para o Canadá. Faltam 16:22, 6-5 Brasil, aperta o Canadá na Band Olímpica, comenta Hélio Rubens. O Brasil está bem postado defensivamente, mas cometeu duas violações no ataque. Agora um fato interessante nesse jogo, as duas jogadoras mais consagradas das duas equipes, de um lado a Hortência, do outro lado a Beverly Smith, as duas com a camiseta número 4, as duas com a mesma idade, 36 anos. Vira o Canadá, 7-6 para o Canadá, Marta deu bico, o jumping da Marta no rebote, a pressão da Marta e a falta contra o Brasil. A Band é o Brasil em Atlanta. Guaraná Antártica, esse é o sabor do Brasil. Você acompanha ainda hoje no Show do Esporte. 19:30, Brasil e Japão, futebol, a estreia da seleção olímpica do Brasil na transmissão do Luciano do Vale, comentários de Tostão. E às 23 horas, a estreia do vôlei masculino, Brasil e Argentina. Aliás, o Show do Esporte hoje está todinho olímpico, como deveria estar, não é? Tem Coreia e Itália, vôlei masculino, tem Brasil e Noruega, futebol feminino com o Januário de Oliveira e o Gerson. Tem Itália e México com o Jota Júnior e o Rivelino, futebol masculino. Tem Brasil e Japão com o Luciano e Tostão. Tem o vôlei masculino, 11 da noite, Brasil e Argentina. E depois o apito final. Faltando 15:22, 7-6 para o Canadá, mas a bola é brasileira. Perde esse ataque na bola quicada o Canadá, arma-se o Brasil com Paula. Olha o passe para a Hortência, desce a rainha. Trabalha Paula no pivô, em cima da intermediária da equipe do Canadá, pela zona morta na esquerda, pediu Hortência, trabalhou, girou, está de costas a Hortência, não percebeu o passe da Marta. Recupera-se o Canadá, vem rápido, Smith, na esquerda, subiu o jumping, toca no aro, no tiro aqui de fora da Stewart. Janete pega o rebote e traz o Brasil com Paula. Grande jogo, muita movimentação. Haja adrenalina. Olha o nervo do Brasil. Erra o passe Marta. Recupera-se o Canadá. Subiu para conversão a Evans. Jody Evans. 9 pontos para o Canadá. Meia dúzia para o Brasil. Abre 3 o quinteto da América do Norte. Faltando 14:32. Canadá 9, Brasil meia dúzia. É a Band nos Jogos Olímpicos. Cobertura total, 24 horas de esporte, todo o Brasil para você. Por trás, pegou a Stewart, bateu nas mãos da Hortência. Da Hortência, que fazia a infiltração pela direita. Marcada falta contra o quinteto canadense. A dupla de arbitragem, o Tomislav Jovancic, da Iugoslávia, e o Robert Barnett, da Austrália. Vai mexendo mais o técnico canadense, descansa um pouco agora a Smith. A bola brasileira não está caindo, hein? Está na quadra Blackwell, número 14. O técnico brasileiro fica reclamando a posse de bola para o Brasil. A Paula estava ali para reposição. Está aí o técnico do Canadá, o Peter Ennis.
e a bola ficou com o Canadá mesmo. Não gostou nada o Miguel Ângelo Luz, que é o técnico brasileiro. Está se armando o Canadá. Johnson. As bolas do Canadá estão caindo com uma facilidade tremenda. 11 a 6, abre 5 o quinteto canadense. Paula com Hortência. Domina Hortência, prende, tenta a passagem, evitando a marcação da Evans. Paula está com ela, em cima na marcação, tentando o obstáculo. Stewart e Hortência, pau nela. A falta de Johnston em cima da Hortência. São dois lances para o quinteto brasileiro. Jogos Olímpicos 96, o pódio pode ser seu. Um carro zero todo dia, aqui na Band. It's sport, it's winning, it's Olympics. Hoje às 19h30, horário brasileiro, o futebol do Brasil estreia nos Jogos Olímpicos Brasil e Japão. Transmissão ao vivo da Band com o Luciano do Vale e comentários do Tução, aqui no Show do Esporte. Hortência. O que é isso, hein? Venceram o aro do Canadá. Não caiu a bola morta, não caiu a bola viva da Hortência, mas um rebote é brasileiro. Trabalha pelo ataque o quinteto verde e amarelo, está aí o time campeão do mundo. Janete tentando o passe para Hortência, de três, vai tentar Hortência. Uma ponte aérea com a Marta. Ela acabou empurrando a jogadora Johnston, que estava à sua frente. Falta da Marta ali pela linha de fundo do Canadá. Aí o Miguel Ângelo Luz, o técnico brasileiro. Volkek, feita a transição do Canadá, trabalha mais tranquilamente, mais cadenciadamente o quinteto canadense. O Brasil um pouco afobado. Começa a partida correndo um pouco mais que a bola. Daqui a pouquinho o Hélio Rubens comenta. Faltando 13 cravados para o encerramento do primeiro tempo. 11 para o Canadá, 5 para o Brasil. 5 pontos a vantagem canadense. Olha o Volkek, bateu para dentro, infiltrou. Toca no ar, não cai. Rebote de brasileiro pegando Marta. Ligação rápida com Paula, Paula Hortência, vai no fundo, subiu o Jean. Uau, Hortência! 11 para o Canadá, 8 para o Brasil, 3 pontos a vantagem canadense. É o Show do Esporte da Rede Bandeirantes, 24 horas olímpicas para você todo dia. Canadá de graça, Stewart entregou de graça para Paula. Vamos, Janete, feita a transição, vai, Janete, ajeitando para Marta, de 3, uau! Um triplo da Marta, tudo igual em Atlanta. Empata o Brasil no jumping da zona morta pela esquerda, de 3 de Marta. Na Band Olímpica, comenta Hélio Rubens. O Brasil teve alguns momentos de irregularidade, com vários ataques precipitados, querendo decidir a qualquer custo, com poucos segundos de posse de bola, entendeu? E com isso o Canadá desgarrou 5 pontos, 6 pontos. Foi só a equipe se assentar melhor na defesa, recuperar duas bolas e em um minuto já equilibramos o jogo. Acho que é o momento de ter um pouco mais de tranquilidade. Eu pensava até que o técnico brasileiro fosse pedir um tempo para parar o jogo, para se equilibrar emocionalmente, psicologicamente as jogadoras. Mas tudo bem, empatamos o jogo e agora o Brasil deve caminhar dentro da sua normalidade, sem ansiedade, porque já passaram aqueles minutos de ânsia, de afobação, e está na hora de entrar no seu verdadeiro jogo. Está passando a hora. Faltando 12:03 para o encerramento do primeiro tempo. O Brasil tem 4 faltas coletivas contra 5 faltas coletivas canadenses. 13 para o Canadá, 11 para o Brasil. Vejamos, uma bola de 3, vira o placar de novo. Paula. Está aí Paula. Marta, ela viu Hortência, mas a marcação estava em cima. Ela evita o passe em diagonal e procura a Paula. Paula com Janete. O Brasil tem Janete, Marta, Alessandra, Paula e Hortência. Está aí, Alessandra, tudo igual, 13 a 13, faltando 11:40 para o encerramento do primeiro tempo. É uma transmissão ao vivo da Rede Bandeirantes em Atlanta 96. Segura a moça, Evans. Sem marcação, o Jean livre, 15 a 13, Canadá. Janete. Olha o troco do Brasil, a bola chora e não cai na bola da Janete. Foi um lance igual, contra-ataque. Muito forte o lançamento da Gaylos. E a bola acabou longe da Kirk Gaylos, essa número 5 do Canadá. Na camisa está escrito Kirk, mas ela chama-se Carla Gaylos Kirk, que é o nome esportivo da número 5. Ela não pegou e a bola saiu e é brasileira. Marcou. Oi, Silvia.
Notícias da natação. No revezamento 4 por 200, onde participaria Gustavo Borges, nosso medalha de prata nos 200 metros, entra Fernando Saez. Gustavo Borges não participa porque ele estará se preparando, é claro, para a prova dos 100 metros amanhã. Prova que participa também o nosso Xuxa na natação, ok? Ok, Silvia Vinhas, aqui na Band você sabe de tudo, não perde nada. Grande Ricardo Borges, a nossa primeira medalha de prata. Olha o Brasil, na progressão, Paula! Gravou legal, Paula no contra-ataque, recoloca as coisas nos seus devidos lugares. Brasil 17, Canadá 15. Dois pontos brasileiros, faltando 10:38. Vamos nos aproximando da metade do primeiro tempo aqui no Morehouse College. Basquete feminino, estreia do Brasil, campeão do mundo nos Jogos Olímpicos de 96. A Band é o Brasil em Atlanta. Biscoitos São Luís, Nestlé. Esporte também é coisa de amigo. 19:30 ao vivo, tem o futebol brasileiro, Brasil e Japão com o Luciano do Vale. 23 horas, Brasil e Argentina. No vôlei masculino estreando, Paula, Paula, de três, um triplo de Paula, 20 para o Brasil, 15 para o Canadá. Chegamos, encostamos, batemos e viramos, 5 pontos, abre o Brasil, faltando 10 minutos e 10. 20 para o Brasil, 15 para o Canadá. Olha o Canadá no troco, chegando aqui pela zona morta, cabeça do garrafão. Boucher, seu bico não caiu no rebote da Alessandra, falta marcada em cima da Moukek. Bola brasileira, lateral, defesa, bola, vai repor Hortência, tá aí a rainha. Tá vendo aqui o Carlos Arthur Luzman, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, veio assistir aqui os Jogos Olímpicos, evidentemente, tá aqui prestigiando a estreia das meninas do Brasil. Paula, 5 pontos a vantagem brasileira, faltando 9:50, mas que passe atravessado, dificultado. Moukek na bandeja, uau! O selo que estava aqui mudou para lá, está fechado o aro brasileiro. Rebote brasileiro pegando Paula, Paula com Hortência. Feita a transição, feita a infiltração, fechou Hortência, bola quicada. Marta, trabalha Marta, veja por essa abertura, armação brasileira. Veja a marcação canadense, Janete, zona morta na direita. Marta tentou o giro, tenta o lance pessoal, grande jogada da Marta. Numa jogada de pivô, acreditou, girou, bateu, infiltrou com a canhota, subiu com o auxílio da tabela e mandou lá dentro. 22 para o Brasil, 15 para o Canadá. Roubamos mais essa, entrou no jogo o time do Brasil, Marta. Quando ela se viu apertada, tentou cruzar um passe para Paula, mas não deu, a bola bateu na marcação da canadense, ela recebeu a falta ainda. Hélio Rubens comenta na Band como subiu, como se ligou o time do Brasil, abrindo 7, faltando 9-7 para o encerramento do primeiro tempo aqui em Atlanta. Na Band comenta Hélio Rubens. Todas as vezes que o Brasil realiza uma marcação um pouco mais pressionada, tirando as canadenses da sua posição habitual, elas acabam precipitando. Todas as vezes que o Brasil recua um pouco mais, as canadenses movimentam e acabam, via de regra, tendo um arremesso em melhores condições. Então, se o Brasil continuar com uma marcação um pouco mais pressionada, dificultando a posição, as jogadoras canadenses se posicionarem onde elas habitualmente treinaram, seguramente esse time vai ter problema. E o Brasil agora, se jogar dentro dessa estratégia momentânea de mais jogo próximo à cesta, mais penetrações, vai acabar recebendo falta, vai acabar recebendo, batendo lances livres. E ao afunilar, ao recuar, provocar um recuo da equipe canadense, a bola vai voltar para os arremessos de longa distância. Então não há necessidade de uma preocupação em chegar e arremessar de fora. A primeira opção é a penetração e o jogo próximo à cesta. Recuou a equipe canadense, a bola volta para o arremesso e nós temos ótimas arremessadoras e com isso a gente vai dominando o jogo. Vai ditando o ritmo da partida e o placar vai ser uma consequência disso aí. Hélio Rubens, com toda a sua experiência, com todo o seu gabarito, lá de dentro e aqui de fora, como grande jogador, como grande comandante, não só de clubes, como de seleções brasileiras, ilustrando esta partida para a galera olímpica da Band. Um privilégio para você, hein? Aqui você sabe de tudo e não perde nada. 23 para o Brasil, 15 para o Canadá, que tem 6 faltas coletivas contra 5 faltas coletivas brasileiras.
faltando 9 para o encerramento do primeiro tempo. Aquela reforma na casa, aquele aparelho de som que você tanto está querendo. Tudo fica mais fácil se você ligar 0900-110-100 e torcer. Telesorte é dinheiro vivo. Custo de cada ligação, R$3. Sorteio acontece hoje aqui na Band. Ligue quantas vezes você quiser. Quanto mais você ligar, mais chances de ganhar e maior será o prêmio. Telefone do dinheiro é 0900-110-100, hein? Ligue e fique torcendo. 24 para o Brasil, 15 para o Canadá, faltando 8:45 para o encerramento do primeiro tempo aqui em Atlanta. Lá vem o Brasil, Hortência. Armando-se o Brasil, faz a passagem, Janete pediu, tem em cima a marcação da Keylor. Girando bem, troca a bola o Brasil, tá aí a Paula na zona morta pela direita, ponte aérea, Janete não pegou. A bola ultrapassou, ficando na recuperação de Smith. Smith fazendo a fuga da Molkek. Lá vem o Canadá. Daí a Molkek fechada pela marcação do Brasil. Quando o Brasil aperta, elas se precipitam, como comentou o Hélio Rubens. A bola atravessou e ficou de graça para o Brasil. A Band é o Brasil em Atlanta. Jumping da Marta ficou no ar e não caiu. Rebote defensivo do Canadá, vem puxando Smith. Aí é Smith trocando bola com Johnston. Johnston. Molkek. Smith. Tá duro de entrar, hein? E ali dentro do garrafão tava tão duro que a jogadora canadense resolveu lutar boxe com a marcação da Marta, que foi a knockdown. Só que o juiz controlou só até 2, né? Felizmente a Marta não foi nocateada, levantou-se rapidamente. Já está ali na posição de pivô do Brasil. Está aí a Marta. Diria o Januário, está lá um corpo estendido no chão. Não é? Bola brasileira. 24 para o Brasil, 15 para o Canadá. Faltando 7:55 para o encerramento do primeiro tempo. É uma transmissão ao vivo da Rede Bandeirantes aqui no Show do Esporte. Show do Esporte cheio de Olimpíada para você. 12:30, vôlei masculino, Coreia e Itália, Grande Itália, com Jota Júnior e Montanaro. 15 horas, futebol feminino, Brasil e Noruega, com Januário e Gerson. Muitas atrações. Está aí a Branca, tentando a sua primeira bola para a cesta. Deu tabela, não caiu no rebote do Canadá. Vem puxando o contra-ataque canadense, Evans. Trabalhando pela direita. Smith. Tranquilidade para Janete. Acabou se desequilibrando ao aterrissar. Se chocando com a Evans, perdendo a bola que saiu. Fundo bola no ataque canadense. 24 para o Brasil, 15 para o Canadá. É a Bandeirantes. Veja como foi que a Janete sozinha se desequilibrou. Perdeu o controle, a bola caiu e saiu pela linha de fundo. Reposição do time do Canadá. Nesta passagem, o Brasil tem a Leila na quadra, tem a Marta. Está quase com um jogo em família, hein? Tem a Branca, tem a Paula, tem a Leila e tem a Marta, que são irmãs também. E a Janete, de Coringa, ali no quinteto brasileiro. 24 para o time do Brasil, 15 para o Canadá. A Leila Sobral com o número 7 é a irmã da Marta, você sabe, né? A Paula é a irmã da Branca. Estou vendo o Hélio Rubens do meu lado aqui. A gente lembra daquele grande time dos Bagres lá de Franca, né? Que reunia duas famílias e ninguém ganhava, né? Não tinha para ninguém. 24 para o Brasil, 15 para o Canadá, faltando 7:12 na Band Olímpica, comenta Hélio Rubens. O técnico brasileiro Miguel Ângelo resolveu substituir a Hortência para dar um descanso e também porque ela estava muito bem marcada com a entrada da Leila e da Branca, que são jogadores que têm entrado normalmente nos jogos e correspondido à expectativa. Acho que o Brasil deve manter esse ritmo, precisa continuar essa marcação agressiva, tirando as canadenses das suas posições habituais, e aí dita o ritmo de jogo e penso que com um pouco mais de tranquilidade, um pouco mais de movimentação, nós vamos acabar criando melhores condições de arremesso e aí garantir e aumentar inclusive essa diferença. A equipe brasileira começa a se preocupar um pouco com a arbitragem, não é? E vai ficando um pouco irritada. 6:59 para o encerramento do primeiro tempo, 24 a 15. Evans tentando o giro, a pivô canadense, subindo e convertendo a Lange Harris. 24 a 17 para o Brasil, na frente, faltando 6:44. É a estreia brasileira no basquete feminino, basquete campeão do mundo nos Jogos Olímpicos de Atlanta.
no Morey Hall College em Atlanta. Perde o ataque Paula, puxa o contra-ataque canadense Evans. Evans aqui pela esquerda, recebe Longe Harris. Pela direita, Smith. Bola quicada para pivô. Longe Harris subiu e converteu. Jogando a Lacarina ali dentro do garrafão brasileiro. Com dois aproveitamentos seguidos, o lance que liga a equipe do Canadá. Nesta pivô número 15, Marlin Lange Harris. Hélio Rubens, foi uma boa troca do técnico do Canadá, hein? Sem dúvida, passou a estratégia de jogar próximo à cesta. É hora do Brasil também utilizar as suas variações defensivas. Primeiro, dificultando esse passe. E segundo, marcando melhor essa jogadora que está sendo bem acionada. E um pouco mais de tranquilidade no ataque. Muito mais tranquilidade no ataque. Procurar o momento em que essa equipe canadense mostre as suas deficiências. O Brasil tem que dar um tempo para que a outra equipe mostre onde tem a sua falha. Hélio Rubens, aqui na Band, exclusivo da Band, o nosso convidado especial, Marta. Uau! Um chutaço de três, mais um de três, um triplo da Marta. 27 a 21, quando puxaram o nó da gravata, Marta já desfez. Respira o Brasil, volta a comandar com alguma margem de folga o marcador aqui em Atlanta. 27 a 21, 6 pontos a vantagem do Brasil. O Canadá já estourou o limite de 8 faltas. O Brasil tem 6 faltas coletivas. Olha aí, Smith. Tá certo que ela faz jogada de pivô lá dentro. Essa número 15, Lange Harris. Grande, Leila. Que puxada de contra-ataque na bandeja, de bandeja. Com todo o cuidado, com todo o açúcar de Atlanta. Mais dois para o Brasil no contra-ataque da Leila. 29 a 21. Abre 8 o Brasil, faltando 5 e 13 para o encerramento do primeiro tempo. É a Bandeirantes aqui em Atlanta comandando toda a rede Bandeirantes de televisão em todo o território brasileiro. Jogos Olímpicos, 24 horas no ar, de três. Uau! Paula, de três. Começam a cair as balas de três do Brasil. E aí é a diferença. 32 a 21, o Brasil rapidamente, num piscar de olhos, abre 11 pontos em cima do Canadá, faltando 4 e 42 para o encerramento do primeiro tempo, está trancada sete chaves do garrafão brasileiro, olha a dificuldade do Canadá, a bola sobrou ali pela direita, Norman troca a bola com Schmidt, tacou Petra ali no garrafão, pegou Leila, Janete puxa o contra-ataque, tenta a bandeja, tentou a progressão, ela ameaçou um assist, um passe para Paula. No meio do salto, se arrependeu, tentou mudar de rumo e aí perdeu o pique, perdeu o lance. 32 a 31 para o Brasil. Primeiro tempo aqui em Atlanta é a Band, no show do esporte com muitas atrações para você. Atrações olímpicas. Tem futebol brasileiro, 7:30 da noite com o Luciano, Brasil e Japão. Smith enfrentando ali a Janete, a falta marcada contra a Janete, favorecendo ao quinteto canadense, a sétima falta coletiva do Brasil. A Band é o Brasil em Atlanta. Acredite, o Brasil é de ouro. Banco do Brasil, nosso ouro é você. Hélio Rubens, faltando 4 e 2 para o encerramento do primeiro tempo. 32 para o Brasil, 21 para o Canadá. O Brasil cometeu a sua sétima falta coletiva contra 8 faltas coletivas canadenses. Na Band, comenta Hélio Rubens. O Brasil corrigiu aquela estratégia ofensiva do Canadá em jogar próximo à cesta e com isso recuperou duas bolas, partiu para o contra-ataque, conseguimos dois belos arremessos e desgarramos o placar. Entra agora a Hortência no lugar da Paula para dar um descanso à Paula, que estava fazendo uma excelente partida. A Hortência naturalmente vai ter a oportunidade de fazer o seu jogo, ela que é a rainha do basquetebol brasileiro. E o Brasil está mandando no jogo, isso é que é o mais importante. Todas as vezes que o Canadá tem alguma virtude tática, o Brasil neutraliza com uma variação defensiva. E aí consegue manter o ritmo do jogo para conseguir manter também essa diferença no placar. Também descansa a pivô Marta. Dois triplos aqui fundamentais, hein? Entrando a Cíntia, número 14. A canadense arremessa o lance livre dando pulinhos. Essa Diane Norman. Vamos ver de novo? E é mesmo, ó. Fazia tempo que eu não via assim. Só nos meus tempos de colégio. E você aí, 32 para o Brasil, 23 para o Canadá. Lá vem Branca, arma-se o Brasil. Bola quicada para a Rainha, pega Hortência.
na zona morta pela direita. Marcação dura em cima da Monquer, que Hortência se livra. Olha a Leila, sentiu, tentou o jumping da zona de lance livre. Seu fundo não caiu, contra-ataque do Canadá. Recebendo lá no fundo, Stewart recuando. Bom passe, deu bico o arremesso da canadense Monquer. O contra-ataque ainda do Canadá, que requenta bem. Tem mais 24 segundos de posse de bola nesse ataque. Olha o trabalho. Pela esquerda, Norman. Quica a bola. Stewart lá no pivô. Tentando o giro. Estava marcada. Thompson. O rebote é brasileiro. Apanha bem Leila. Saindo rápido com Branca. Na progressão na bandeja. Janete. Estamos perdendo muita bola de contra-ataque na bandeja, hein? Estamos tentando dividir no lance individual. Hortência pedia livre na esquerda. Janete não viu. Quase que deu para Leila, hein? Valeu o esforço da Leila, é um lance que levanta o time, levanta a galera, que une o time, porque realmente foi um lance realmente de muita garra da Leila, tentando recuperar esta bola suicida, Hélio Rubens. Impressionante o espírito de luta, Marco. E também a melhoria Marco. Técnica, tática, com a entrada da nossa jogadora Leila. Entrou com muito espírito, participando muito bem na defesa, recuperando algumas bolas, dificultando o jogo próximo à cesta do Canadá. E no ataque, o Brasil continua fazendo o seu jogo, na minha opinião, ainda um tanto quanto precipitado. Dita o ritmo de jogo, com um pouco mais de tranquilidade, vai ter melhor aproveitamento. Tá aí o Hélio Rubens. Álvaro José tem informações para a galera olímpica da Band. Álvaro, é com você. Tá certo, Marco. Estamos nas competições de remo dos Jogos Olímpicos de Atlanta. O Brasil está na eliminatória. Cinco, Olimpíada de Atlanta aqui pela Rede Manchete. Olha o Hortência fazendo jogada pela cabeça do garrafão. Tentou jampinhar os três pontos, bateu no ar e não entrou. Não é Branca. Trabalha com Janete. O brasileiro agora gira um pouco mais, flutua no garrafão. Tentou chegar ali a jogadora número 14 do Brasil. E era Cíntia, ela não chega. Voltou agora o time canadense sozinho, Norma. Subiu, marca dois pontos, vale os dois pontos. E vamos para o ponto de bonificação. Vai no arremesso a jogadora Norma pelo time canadense. O time canadense que chega um pouco mais perto agora. Jogada lá nesse tempo, perfeita ali, da jogadora Carla Castro. Trabalhou para a Norma. Subiu, sofreu a falta embaixo da tabela brasileira e valeram os dois pontos. Tempo pedido na quadra, tempo para Vladimir Martins. Esse momento ruim talvez seja em função de algumas substituições que foram feitas, a saída da Paula, a saída da Marta. Não que as jogadoras que entraram, elas sejam mal, não. Elas são excelentes jogadoras, tanto é que estão na seleção. É que até entrar no ritmo, eu acho que não deveria ter acontecido essas substituições, porque eu considero o seguinte, às vezes atribui-se a substituição para a jogadora ter que descansar, porque ela está cansada. Essas meninas treinam 3 horas por dia, de manhã, mais 3 horas à tarde, são condições jogadoras. Norma converte o ponto de bonificação no seu arremesso, marca mais um ponto para o time canadense. Trabalha Branca. Tirou na marcação ainda da jogadora canadense, pegou uma foto o árbitro canadense lá na entrada do garrafão em cima da jogadora. E aqui com todas as chances do basquete feminino, hein? 33 para o Brasil, 28 para o Canadá, 5 pontos a vantagem brasileira. Bola morta caiu da Leila, vai para a bola em jogo, chorou e não caiu. Estamos assim no olhômetro, no 50%, no mano a mano, no meio a meio dos lances livres, hein? Sempre um dentro e outro fora. 33 para o Brasil, 28 para o Canadá. Faltando 1:42 para o encerramento do primeiro tempo desta partida que marca a estreia do quinteto campeão mundial, o Brasil, nos Jogos Olímpicos de Atlanta. Janete, pegamos o rebote defensivo, vamos partir cadenciados. Não podemos afobar aí na lança, na zona de tiro. Olha a Janete, ajeitando, boa bola. Oh, mas que pena. Quando subiu para tentar a colocadinha, a Cíntia ficou no aro. Ali, da tábua canadense. Essa é a Janete. Faltando 1:18 para o encerramento do primeiro tempo. O técnico brasileiro Miguel Ângelo Luz, observando atentamente de pé no fundo da quadra do Brasil, o andamento dessa partida da estreia brasileira nos Jogos Olímpicos. Smith, marcada pela Hortência, que tem uma falta. Stewart, nem pegou no aro, hein? A Cíntia se precipitou, mas o troco veio legal do Canadá, que deu de graça para Janete. Hortência!
5 para o Brasil na bandeja da Hortência, 28 para o Canadá. Abrimos 7 de novo. E o tempo do Canadá, Hélio, está essa borracha, né? O Brasil encolhe e estica. Por quê, Hélio? Na realidade, com a saída da Paula, que vinha jogando muito bem, organizando os contra-ataques brasileiros, a equipe sentiu um pouco. A Branca entrou razoavelmente bem no jogo, mas a Paula vinha participando muito bem. Por isso mesmo, inteligentemente, o técnico brasileiro volta à quadra Paula agora para dar aquela consistência que vinha dando nesse jogo aqui, nesse colégio Morehouse College, num ginásio fantástico, uma estrutura maravilhosa esportiva para um simples colégio da cidade de Atlanta. Acho que o Brasil deve vencer esse primeiro tempo. No intervalo, o técnico poderá, avaliando melhor a estrutura tática da equipe adversária, as suas virtudes, as suas deficiências, e sabendo explorar tudo isso aí, o Brasil pode continuar ditando o ritmo do jogo e ganhar a partida. 20 mil lugares. Tem aqui o ginásio do Morehouse College. Uma estrutura realmente maravilhosa, com alojamentos, com sala de aula, evidentemente, com parte esportiva. Álvaro José, é com você. É, só para informar, Marco, que os remadores do Brasil ficaram na terceira colocação na sua série eliminatória, o Silvio Marinho, e vão depender, é claro, da repescagem, que por vezes é muito mais difícil até do que a classificação normal na própria eliminatória, Marco. Ok, Álvaro. A Band é o Brasil em Atlanta. E o Gucci Mufflé, a vida com todo prazer. Últimos 26 segundos de primeiro tempo aqui em Atlanta. 35 para o Brasil, 28 para o Canadá. 7 pontinhos a vantagem brasileira. As duas equipes estouraram o limite no primeiro tempo de faltas. Todas as duas acima das 8. E tudo agora é lance livre. Saiu o banco do Canadá. Preocupação do técnico Peter Ennis. Marta. Que curva que fez a Marta, hein? 36 a 28. Essa não caiu, é meio a meio. Meia Alice, meia mussarela. 36 a 28. 8 pontos a vantagem brasileira. Finalzinho do jogo, 19 segundos. Vamos tomar para fechar. Olha o arremesso da Smith, não caiu. Tomamos, Hortência, vamos rápidos. 10 segundos. Branca, tenta a infiltração, bateu. Fundo bola Brasil. Ela recebeu o toco na marcação da Smith quando tentava um lance acrobático de NBA de costas ali no garrafão do Canadá. A Branca, a armadora brasileira. 6 segundos e o técnico do Brasil tem uma jogadinha para usar bem esse tempo, Hélio Rubens. Exatamente, com 6 segundos pode-se perfeitamente organizar um movimento tático previamente ensaiado, com 2 ou 3 passes e um arremesso em boas condições, ou então uma penetração para receber uma falta e novamente bater os lances livres. Item esse, fundamento esse que o Brasil precisa melhorar, porque realmente, via de regra, o aproveitamento dos lances livres dessas meninas do Brasil é muito melhor do que o que está acontecendo nesse jogo. Obrigado, Hélio Rubens, nosso grande convidado especial, analista do basquetebol nos Jogos Olímpicos de Atlanta da Band. O Brasil pega dia 22, às 10 da noite, 11 da noite, horário brasileiro, 10 da noite aqui, a seleção cubana. Deixa eu mudar aqui, porque esse é o vôlei feminino. O Brasil pega dia 22, às 11 da manhã, horário brasileiro. Dia 23, 9 da noite, horário brasileiro, a Rússia. No dia 25, 9 da noite, o Japão. No dia 27, às 18 horas, horário brasileiro, a China. E depois, no dia 29, a Itália. Uau, olha aí a jogadinha espetacular. Hortência colocou lá dentro, 0 cronômetro. Metemos 10 pontos de vantagem no primeiro tempo em cima do Canadá. Brasil 38, Canadá 28 no primeiro tempo. Começamos realmente indecisos, sentindo a estreia, quem não sente, mas depois fomos soltando, tivemos no meio do primeiro tempo um grande momento e terminamos bem com 10 pontos na frente, 38 a 28. Daqui a pouquinho o Hélio Rubens explica por quê
para a galera olímpica da Band. A Band é o Brasil em Atlântico. Porque é jogo de estreia, alternando momentos de precipitação, momentos bons, mas depois dos 7 minutos passou a jogar o seu verdadeiro basquete, uma defensiva mais organizada, e acho que a diferença do jogo se resumiu na primeira ida. Uma defesa recuperando algumas bolas, garantindo rebote e saindo de primeira. O ataque brasileiro ainda um tanto quanto precipitado, muito congestionado dentro da área, podendo abrir um pouco mais, mas no ritmo de jogo esteve a diferença desse jogo, eu espero que continue. Nós esperamos que continue. 38 para o Brasil, 27 para o Canadá. 11 pontinhos da vantagem brasileira. É uma transmissão ao vivo da Band aqui de Atlanta. Estreia brasileira no basquete feminino, Brasil e Canadá. Olha o ataque canadense, Smith. Aqui de fora, Cash. Deu bico e deu Paula. Rebote brasileiro de Paula, vai fazer a transição. Brasil, Janete pediu pela direita. Daí a Janete pela zona morta. Batendo bola, aguarda a aproximação da Paula. Faz o corta-luz, Alessandra. Não teve tempo Paula de armar o seu jumping. A Marta ficou no topo da marcação da Smith. Arma-se o Canadá, Johnson, está sozinha, cadê a marcação em cima da Gaylor? Quando a Hortência chegou, saiu a bandeja, 38 a 29. Mantém à frente o Brasil, cai para 9 pontos a vantagem brasileira. Hortência conduz a equipe campeã do mundo. Daí a rainha, Hortência bate bola, aguarda alguém, surgiu Janete, troca a bola com Hortência, tirou de 3, uau, Paula! 40 pontos para o Brasil, 29 para o Canadá, Paula, demais Paula, arma-se o Canadá, vindo para o campo de ataque, zona morta pela esquerda, Smith recebe, largando para Keylor, está aí a pivosaça, a Blackwell, tentando a subida, está muito marcada a Smith, hein? Ainda tenta ali o rebote, a Lance Harris. Na briga das pivôs, a Alessandra ganhou, Janete saiu, Paula, grande passe, vai Paula, tentou a tabela, não caiu, a luta da Alessandra, ganhou o rebote a brasileira. E a falta em cima da Alessandra, hein? Uma das revelações do basquetebol feminino brasileiro, numa posição dificílima, né? Jogar ali embaixo, fazendo o pivô. 40 para o Brasil, 29 para o Canadá. Será que a gente vai meter uma polgada diferença em cima do Canadá? Vamos ver. Hortência foi curto. Na volta bateu na cabeça da Alessandra. E aí o rebote foi canadense. Pegando ali a Lange Harris. Trabalhando com a Smith. Beverly Smith. Grande toco da Alessandra. Grande toco da Alessandra. Pegou ali a Lange Harris. É só fundo bola para o Canadá. Reveja o toco da Alessandra. Limpíssimo, hein? Fundo bola do Canadá. Batendo rapidamente, sem perder tempo, a mão, Keck. Ela de novo, está presa pela marcação, Johnson, Johnson. O Brasil tentou meter um box one na mão, Keck, mas liberaram aqui pela direita, para o tiro tranquilo da canadense. Olha a Hortência, ficou na marcação da Smith, a luta da Alessandra. Que garra da Alessandra, hein? Espetacular a Alessandra. Bola presa. Vão subir Smith pelo Canadá, Beverly Smith e a Alessandra pelo quinteto brasileiro. Hoje às 19h30, horário brasileiro, você tem Brasil e Japão, uma estreia brasileira no futebol olímpico. Transmissão do Luciano do Vale, comentários do Tutão. Canadá, Smith. Janete está em cima da marcação de Smith. Está bem fechado o garrafão brasileiro. Olha a Gaylor. E a falta marcada. Vejamos se em cima da Marta ou da Hortência. Foi da Hortência, né? Quando fazia a penetração pelo garrafão brasileiro. Brasileiro, a jogadora do Canadá. Está aí Hortência. A segunda falta pessoal da rainha Hortência. Está mexendo o Canadá. Está voltando para o jogo com a camisa número 612. Thompson. Camille Thompson. Saindo a pivô, Lange Harris. Daí a Harris voltando para o banco. Cash. Smith. Beverly Smith. Hortense, espetacular. Magistral em cima da Johnston. Na hora que a Johnston bateu a bola, apareceu a mão da rainha e tirou.
fundo, bola para o Canadá, Smith. Está duro de entrar, felizmente. Marcação está firme, forçando a andada da Smith e a bola é brasileira. A Band é Brasil em Atlanta. Sensor Excel e uma calculadora por um preço super especial. Aproveite. Hélio Rubens, estamos tentando muito esse tipo de jogada. Estamos tentando umas bolas lançadas em profundidade excessiva, né? E quem tá embaixo não tem conseguido dominar para dar sequência ao ataque. Na realidade, precisa ter cuidado, mas esse foi um passe fantástico da Paula. Foi quase que bateu no rosto da marca, era que não estava atenta, entendeu? Agora, eu acho que independentemente desse jogo, o Brasil precisa melhorar em dois fundamentos. Primeiro é a volta para a defesa. Eu não vejo essa equipe do Canadá com jogadoras com capacidade para explosão com e sem bola, mas a volta do Brasil está um pouco lenta. E a Marta é uma jogadora que pode colaborar muito mais no rebote, porque o Brasil não tem grande estatura, a Marta é uma delas que precisa colaborar mais para dar esse reforço de rebote brasileiro nos jogos, conforme vão ficando mais difíceis as coisas, porque eu acho que de qualquer forma, nesse jogo, o Brasil tem tudo para vencer. Janete fez de 3 de cá. O troco foi da Moukek de 2 para o Canadá. 42 para o Brasil, 35 para o Canadá. Faltando 15:40 para o encerramento da partida de estreia do time campeão do mundo de basquete feminino, o Brasil, em Atlanta 96. Paula. Por cima para Janete. Espetacular a assistência da Paula. A Paula fez um passe desse para a Alessandra, a bola passou. Fez um passe comprido para a Marta e a bola passou. Aí a Paula levou o dedo indicador no olho direito e fez um gesto. Abra o olho! Conforme disse o Mário Rubens, com assistência magnífica, que a desatenção não permitiu que tivesse sequência. Agora que abriram os olhos, dois passes da Paula, 4 pontos brasileiros. 46 para o Brasil, 35 para o Canadá. Subindo para 11 pontos, outra vez a vantagem brasileira. Faltando 14:50 para o encerramento da partida. Uma falta coletiva de parte a parte. Olha o jumping curtinho da Moukek. Rebote ainda dela mesma. Se rearma o Canadá. E quando a Thompson fazia o domínio da bola, ela carregava em cima da Hortência. E a bola é brasileira. O que foi com o Marco Hélio Rubens, aliás? O que foi que o juiz marcou? Uma falta mesmo na Hortência, né? Exatamente. Agora eu queria dizer, eu estava pensando aqui sobre a Paula. No esplendor dos seus 34 anos, ela é a bola mestra desse time do Brasil, é a que organiza os contra-ataques, é que dá as melhores assistências e ainda faz os seus pontos. Quer dizer, é uma jogadora imprescindível. É a jogadora que tem que estar na quadra o tempo todo. Pode sair eventualmente por uma questão de faltas ou de algum descanso, mas a presença da Paula na equipe do Brasil é a razão de ser do seu melhor jogo. Veja você, Hélio, pena que a imagem não fechou. A Marta tinha a bola na cabeça do garrafão do Canadá nessa passagem agora, nesse último lance. Ela só olhou para dentro do garrafão onde a janela estava muito marcada. E esse gênio da Paula saiu do bolo, estava na zona morta da direita, livre para receber e tentar o tiro de três, onde era uma perfeição também, não é? Quer dizer, tem que enaltecer o espírito, o jeito de ver a partida dessa extraordinária jogadora brasileira que é a Paula. Exatamente, porque o craque é aquele que tem a velocidade de raciocínio superior à normalidade dos outros jogadores. Então as suas companheiras têm que prestar atenção a isso, porque a qualquer momento a bola chega na sua mão, como um craque do futebol coloca o atacante na boca do gol. Hélio Rubens está comentando para você aqui na Band, é o nosso grande convidado especial do basquetebol. É discar, acertar e ganhar. Ligue Telesorte 0900-110-100. Você pode ganhar prêmio em dinheiro. Custo de cada ligação, só R$3. R$3. Sorteio hoje às 10 da noite, dinheiro vivo. Anote aí o telefone do dinheiro e ligue quantas vezes você quiser. 0900-110-100. Ligue agora. Faltando 13:55 para o encerramento do jogo aqui em Atlanta. 46 para o Brasil, 35 para o Canadá. Estamos no segundo tempo. Paula faz a transição brasileira.
trazendo com Hortência, Paulo e Hortência, Marta pela esquerda, bateu, subiu, tocou, deu pico, não caiu. Rebote do Canadá, Smith puxa rapidamente o contra-ataque, largando ali para Johnson, vai trabalhar no Canadá, uma bola de fora, tentando o arremesso, Evans, não caiu, rebote da Evans ainda, está fechado o Brasil, Hortência em cima dela, olha Jorge, sem opção de passe, se define aqui a Blackwell. 15 segundos para o arremesso, a bola deu bico, Paula, assim como quem toma doce da mão de criança, bateu a Boucher, puxou o contra-ataque, Paula para o Brasil, 48 para o Brasil, 35 para o Canadá, abrimos 13 pontos de vantagem, faltando 12:57 para o encerramento da partida, Brasil e Canadá, basquete feminino em Atlanta 96. No próximo dia 23, 9 da noite do Brasil, o Brasil pega a Rússia. No dia 25, 9 da noite, o Brasil pega o Japão. No dia 27, 6 da tarde, horários brasileiros, o Brasil pega a China. No dia 29, 6 da tarde, o Brasil pega a Itália. É a campanha brasileira nessa primeira fase, na fase de classificação do basquete feminino nos Jogos Olímpicos de Atlanta. O Brasil está aqui. E a Band confere tudo para você. A Band é o Brasil em Atlanta. OB faz parte da sua natureza. Show do esporte mais olímpico do que nunca para você neste domingo. Às 12:30, Coreia e Itália, J. Júnior e Montanaro. Três da tarde, futebol feminino, Brasil e Noruega, Januário e Gerson. Depois, Itália e México, futebol, J. Júnior e Rivelino. 18:30, futebol, a estreia do Brasil, Brasil e Japão com Luciano e Tostão. 23 horas, vôlei masculino, Brasil e Argentina. A estreia do Dream Team brasileiro tentando o bicampeonato do vôlei masculino aqui em Atlanta. E após o vôlei, o apito final. Os analistas da Band passando a limpo dia olímpico para você. Luciano Duvalli, Tostão, Paulo Russo, Montanaro, Hélio Rubens, Armando Nogueira, Gerson, Rivelino, João Zanforlin. A opinião que pesa. 48 para o Brasil, 35 para o Canadá, faltando 12:56 para o encerramento da partida. Brasil e Canadá, basquete feminino, Jogos Olímpicos ao vivo para você na Band. 11 horas e 7 minutos em Atlanta, meio-dia e 7 aí no Brasil. Boa tarde para você, boa tarde para a galera olímpica do Brasil, conferindo na Band tudo, tudo, 24 horas por dia de Atlanta 96. O Brasil está aqui, a Band é o Brasil em Atlanta. Guaraná Antártica, esse é o sabor do Brasil. 48 para o Brasil, 36 para o Canadá. Saiu o arremesso da Norman, converteu os dois. 48 a 37, 11 pontos a vantagem brasileira. Paula, duas em cima dela. Ela virou, saiu por dentro e ganhou com a Janete. Voltou para Paula. Em cima a marcação da Jorge, Jorge Evans, Janete. Grande passe, que assistência da Janete. Aí recebeu a Leila Stagiro. Espetacular o Brasil. 50 para o Brasil, 37 para o Canadá. Faltando 12, 18 para o encerramento da partida. O Brasil vai à frente, estreia bem o time campeão do mundo nos Jogos Olímpicos Femininos no basquete. De fora, o arremesso rápido da canadense. Boucher colocou lá dentro, mas o contra-ataque é brasileiro. O jogo está aberto, a luta da Leila. Ficou ilhada de camisas pretas canadenses, girou Leila, não caiu a bola brasileira. Vai puxar o contra-ataque o Canadá, Boucher. Boucher aqui pela direita, Blackwell, Blackwell. 50 para o Brasil, 41 para o Canadá, Blackwell. Aqui pela direita, fundo bola brasileiro, trabalha Paula com Hortência. Hortência conduz o Brasil lentamente, faz o break, evita Moukek. Tem em cima a marcação da Stewart, voltou para Paula. Ainda o Brasil, gastando todo o tempo que tem direito de posse de bola na quadra ofensiva, na armação de sua jogada. Tem mais 9 segundos, Hortência, deu bico, não caiu, tapinha da Paula.
luta pelo rebote a bola, mas quem ganha é a canadense. Sai com a bola, bom, o Keck, batendo bola rapidamente, Evans, Johnny Evans. Foi falta de ataque, hein? Claramente, a Boucher entrou dentro da brasileira, entre aspas, né? E a falta de ataque da canadense, fundo bola para o Brasil. Faltando 11:15, Brasil 50, Canadá 41, na Band Olímpica, comenta Hélio Rubens. A equipe canadense exposta uma marcação pressionada na meia quadra, zona pressão na meia quadra, com o objetivo de tirar o Brasil do seu melhor posicionamento ofensivo. E com isso acabou dando resultado. O Brasil há 3 ataques que não tem sucesso. Ainda bem que o Canadá veio, cometeu uma falta de ataque. E o Brasil, com um pouco mais de tranquilidade, vai acabar encontrando um lugarzinho correto, apropriado, em função da movimentação tática ensaiada, para arremessar. Porque, na realidade, uma marcação pressionada por zona na meia quadra acaba tirando mesmo o jogador do seu equilíbrio, dificultando um pouco mais. Mas são momentos psicológicos, 7, 8 segundos. Superados esses segundos, com certeza uma boa condição para arremesso vai surgir. É isso, há de surgir. Hélio Rubens comentando para você, descansa Paula, entra a branca. Hortência, Janete, olha a armação do Brasil, veja por essa tomada toda aberta, a marcação do Canadá e a busca de espaços do Brasil. Hortência bateu, entrou, subiu. Afundou Hortência, 52 para o Brasil, 41 para o Canadá. Faltando 10:20 para o encerramento da partida. Chegamos à metade do segundo tempo. Brasil vai à frente. 52 Brasil, 41 para o Canadá. Marcação cerrada, está trancada as 7 chaves. Como entrou bem a Leila, esperta, tomou a bola. Leila. Foi curta a bandeja da Leila. Deu bico, voltou, ela tentou o rebote. A canadense tocou na bola. Boucher. Bola brasileira, lateral para o Brasil no ataque bola. A Band é Brasil em Atlanta. It's sport, it's winning, it's Olympics. 52 para o Brasil, 41 para o Canadá. O pastor desse, que troca de passes, que linha de passes. Um show do Brasil em Atlanta. As meninas do Brasil, que troca de passes, que linha de passes. Que pontuação fantástica, como entrou bem no jogo essa garota Leila. 54 pontos para o Brasil, 43 para o Canadá. Faltando 9:27, a estreia do Brasil das campeãs do mundo do basquete feminino nos Jogos Olímpicos de Atlanta. Marta Branca. Jogamos dentro. Oh, que pena. Janete, Marta, Leila erra de baixo. A bola ultrapassa contra-ataque do Canadá. Vem puxando Evans, trabalha Evans, tem Hortência em cima, evita Hortência. Trocando figurinhas, armando-se o Canadá. Stewart, Evans na cabeça do Garrafão. Branca está em cima, Stewart de novo. Rebote do Canadá, tentando giro ali, a Boucher. Recomeça pela esquerda. Evans recebe, Boucher. Blackwell, Marta em cima. Roubou Marta, protegeu, Janete pediu, Marta vai sozinha. E quando tentava o giro, toco da Stewart, com a Janete livre, esperando uma assistência. Mas a Marta acreditou que podia definir, arriscou o lance individual e conseguiu as faltas para a equipe brasileira. A Band é o Brasil em Atlanta. Biscoitos São Luís, Nestlé. Esporte também é coisa de amigo. Hoje às 19:30, horário brasileiro, futebol, a estreia do Brasil no futebol. Em Miami, Brasil e Japão, transmissão ao vivo da Band com Luciano do Vale, comentários de Tostão e a participação de toda a equipe da Rede Bandeirantes. 11 da noite, os Golden Boys, o Dream Team de voleibol masculino do Brasil estreando contra a Argentina. Grande clássico, difícil jogo. A Band mostra ao vivo para você a estreia do Dream Team de voleibol do Brasil contra a Argentina. 11 da noite, ao vivo hoje. 4 faltas coletivas tem o Canadá, 3 faltas coletivas tem o Brasil. 56 Brasil, 43 para o Canadá. Olha o Canadá lá embaixo, a pivô. Ganhou bem a Lange Harris, subiu e converteu. 56 para o Brasil, 45 para o Canadá. 11 pontinhos a vantagem brasileira.
Faltando 8:16 para o encerramento da partida de estreia do basquete feminino do Brasil. Um excelente público aqui no ginásio do Morehouse College, que tem capacidade para 20 mil lugares. Hortência, Janete, Janete, tenta o lance individual, mandou. É a segunda vez que pegam a Janete ali no sobrepasso. Aí o técnico brasileiro, Miguel Ângelo Lúcio. Oi, Álvaro, é com você. Não é? Tá aí a virada, a reação e a segunda vitória do Aurélio. Já indo para a semifinal, medalha à vista. Que beleza, a Band mostra tudo para você. Aqui você sabe de tudo e não perde nada. É a Band da Olimpíada, faltando 5 minutos e 7 para o encerramento da partida Brasil-Canadá Basquete Feminino. 59 para o Brasil, 48 para o Canadá. Branca com Paula. Olha a Paula. Retém a posse de bola. Temos mais 19 segundos nesse ataque. Branca. Janete. Paula tenta desgarrar-se da marcação da Smith. Janete percebe, retém, tenta o lance individual. Passe de bola, Janete. Grande passe. Leila, Janete. Uau! Brasil! Grande tabela. Leila, Janete. 61 para o Brasil, 48 para o Canadá. A Band é o Brasil em Atlanta. Acredite, o Brasil é de ouro. Banco do Brasil, nosso ouro é você. 61 para o Brasil, 48. Olha o show do Brasil, olha o show do Brasil. Tabelinhas de lá, tabelinhas de cá, bolinha lá dentro. 63 para o Brasil, 48 para o Canadá. Vamos disparando no marcador de Atlanta na grande estreia do basquete campeão do mundo nos Jogos Olímpicos de Atlanta. Na Band, comenta Hélio Rubens. O Brasil nesse momento passa a utilizar uma nova estratégia tática, ou seja, administrar uma diferença que lhe garante um resultado positivo. A equipe do Canadá passa a jogar contra o relógio. Ou seja, é obrigado a antecipar algumas bolas, a marcar um pouco mais pressionado e no ataque precisa fazer cesta logo, porque não tem mais tempo para recuperar essa diferença. Eu gostaria de fazer aqui, prestar a minha homenagem nesse jogo a essa jogadora Leila, uma jogadora de apenas 21 anos de idade, que tem um espírito de participação incrível, está crescendo tecnicamente, é aquela jogadora que... Mesmo sem a bola, ela quer jogar, ela antecipa muito bem na defesa, ela participa muito bem no ataque. É jogadora que todas as vezes que está na quadra, ela dá nova vida à equipe do Brasil. Justíssima esta citação do Hélio Rubens para a garota Leila. Muito rápida. Não tem o menor egoísmo, tem um senso de basquete coletivo. O que ela bate de primeiro, o que ela gira, o que ela procura companheiro, o que ela se desmarca. Jogando sem a bola, tá aí a Paula. A grande Maria Paula. Que é o coração dessa equipe brasileira, o cérebro dessa equipe brasileira. 63 a 48, 15 pontinhos a vantagem brasileira. Faltando 4 e 2, 4 cravados agora para o encerramento da partida. Brasil e Canadá ao vivo aqui na Band. Olha o rebote brasileiro, quem é que tá nele, quem é que tá lá, veja só. Quem está brigando, quem está batendo, é a Leila. Toca a Leila, sai com Paula. Brasil com Branca. Branca recebe, Janete faz a passagem, Leila vai se meter no garrafão adversário. Pedindo a marcação aqui, puxando a marcação pela esquerda, Cíntia. Olha a Cíntia fazendo o pivô. Paula recebe, tentou a bola atravessada para Leila, houve interceptação do Canadá. Recebe Moukek. Moukek aqui pela direita, sentiu a chance, fez o break. Clareou, ela colocou lá dentro. 63 para o Brasil, 50 para o Canadá, 13 pontos brasileiros à frente. Às 19h30 tem a estreia do futebol do Brasil, Brasil e Japão. Transmissão na Band com Luciano do Vale, comentários de Tostão e a participação de toda a equipe olímpica da Band. Cíntia ficou no box one, mas saiu bem ali pela Branca. Branca recebe, Paula, Cíntia com Leila. Leila recebe, vai fundo. Tenta a infiltração, quando fez a subida, fora do lance da bola, falta contra o Canadá. A Band é o Brasil em Atlanta. Iogurtes Nestlé, a vida com todo o prazer. Física, de recuperação tática em função da sua
longa inatividade pela gravidez, ela precisa ir gradativamente ganhando o seu melhor jogo, e nada melhor do que no momento desse, porque nós vamos precisar muito do basquete da Hortência nos próximos jogos. E como vamos precisar, né? 14 pontos, a vantagem do Brasil, está aí a Marta. 2 minutos e 46, e o técnico Lúcio. Acho que ele está com fone ouvindo o Hélio Rubens aqui, hein? O Hélio acabou de comentar e chamou a Hortência, que está ali ao seu lado no banco de reservas do Brasil. Vejamos se ele vai colocar a Hortência. Está com uma pedrinha ali a Norman. Tem a bola em jogo, Norman. 64 para o Brasil, 51 para o Canadá. 6 faltas coletivas tem o Canadá, 7 faltas coletivas tem o Brasil. Hoje às 11 da noite, ao vivo, Brasil e Argentina. A estreia do vôlei masculino brasileiro nos Jogos Olímpicos de Atlanta. Ontem as meninas do Brasil estrearam com um coco legal em cima do Peru, fazendo 3-0 em 48 minutos. Rapidinho assim, como quem rouba. Brasil e Peru, Brasil 3-0, vôlei feminino. Hoje tem o masculino, 11 da noite, Brasil e Argentina. Marta, Paula. Foi curto o jumping da Paula. Rebote canadense, tenta puxar o contra-ataque. Evans, olha a Evans. Moukek, um passe quicado. Pôs muita força na bola, Norman. Rebote da Janete, procura um espaço vazio. Retém a posse de bola. Tem 2 minutos o Brasil para consumar a sua vitória. Feita a transição com Paula, Paula recebe. Bate bola pela direita, em cima dela a marcação, em cima dela a marcação da Evans. Ainda Paula com Leila. Leila recebe, protege, bate bola, tenta infiltração, chamou a falta e embarcou a canadense. A falta da Smith, a número 4. Como o Canadá não estourou o limite de falta, nem o Brasil tão pouco. Os dois quintetos têm 7 faltas coletivas, a bola é de fundo para o Brasil. Paula com Leila. Tentou um passe na mão da Paula, bateu na Smith, voltou para Leila. Olha a Leila com a Janete. Clareou Janete, Branca pediu. Tenta o lance individual, vai se metendo Janete. Vai no garrafão, faz o giro. Muita força, que pena, foi tudo certo. E a falta da Janete na tentativa de recuperação no rebote ofensivo na tábua do Canadá, em cima da Johnston, número 10. Ligue 0900-110-100. A sorte pode estar ao seu lado. Você liga e concorre a prêmios em dinheiro. Sorteio acontece hoje, 10 da noite, aqui na Band. Custo de cada ligação, só R$3. Conversão da bola morta. 64 a 52. Uma bela vitória de estreia da seleção olímpica do Brasil no basquete feminino. Em cima do Canadá. O técnico manda mensagem por uma pressão do Canadá, quadra inteira. E está aí a Hortência pronta para retornar à quadra pelo quinteto brasileiro. Faltando 1:35. A vantagem é de 11 pontos para o Brasil, 64 a 53. Faltando 1:29. 64, 64 Brasil, 53, 53 para o Canadá, e a falta contra a equipe canadense. Janete. Quem sai é a Leila, para a volta da Hortência. Sai aplaudida a Leila. E a Hortência retorna. Achei que fosse aí a Janete, mas ela atendiu um chamado do técnico Lúcio para ouvir uma orientação. Está aí o técnico brasileiro conversando com a Janete. A Branca tem os arremessos livres para o Brasil. 1 minuto e 29,64 para a equipe do Brasil. 53 para o Canadá. Lances livres da Branca. Está aqui a programação olímpica deste show do esporte para você. Branca meteu a primeira. 65 a 53. 12:30. Coreia e Itália. Vôlei masculino. Horário aqui de Atlanta. Coloca uma hora a mais, que é o horário brasileiro, né? 15 horas. Futebol Brasil e Noruega. Futebol feminino com Januário e Gerson. 18 horas. Futebol Itália e México com J. Júnior e Roberto Ribeirinho.
19h30. Brasil e Japão. Luciano e Tostão. 23h, vôlei masculino, Brasil e Argentina. E após o vôlei, o apito final. Janete. Interceptação do Canadá. Vamos para o minuto final aqui na estreia do basquete feminino brasileiro com a Morning House College. Brasil e Canadá. 10 pontos a vantagem brasileira, 66 para o Brasil, 56 para o Canadá. Estamos nos últimos 40 segundos. Hélio Rubens, é uma boa estreia, uma estreia olímpica é sempre importante. O Brasil supera o primeiro obstáculo e vai derrotando o Canadá. Hélio Rubens comenta na Band. Boa participação, considerando o jogo de estreia, o Brasil tem algumas coisas para melhorar. Nesse momento, o técnico coloca as jogadoras mais experimentadas que ele tem no seu plantel, justamente para não correr nenhum risco, porque o jogo também já está decidido, entendeu? Eu acho que a avaliação a ser feita obrigatoriamente, no sentido de corrigir alguns detalhes sobre o aspecto tático, as suas variações ofensivas e defensivas, vai dando ao Brasil a necessária confiança e o necessário jogo para os outros adversários, que cada vez a coisa vai funilando, vai ficando mais difícil, mas o Brasil mostra nesse primeiro jogo que é realmente, ao lado de outras equipes que estão aí, porque o nível é muito equilibrado, uma das candidatas a subir ao pódio. Obrigado, Hélio. 18 segundos para o encerramento da partida, 12 pontos da vantagem brasileira. 68 para o Brasil, 56 para o Canadá. Uma grande estreia da equipe campeã do mundo. Um adversário que exigiu muito, que combateu muito, mas que não pôde segurar a supremacia do basquete campeão do mundo. Marta, mais uma vez a bola chorou e não caiu. Lances livres do Brasil, um dentro e um fora, sempre. 68 para o Brasil, 56 para o Canadá. Esse da Marta foi dentro. 69 a 56, 13 pontos da vantagem brasileira. 14 segundos, 12 segundos, 10 segundos. O Brasil estreia vitorioso em mais um esporte coletivo em Atlanta. Ontem foi o basquete masculino, ontem foi o vôlei feminino. Começamos hoje com o basquete feminino, teremos o vôlei masculino às 11 da noite, o futebol às 19h30, a Band está de olho para você, vai acabar o jogo, zera o cronômetro, vence o Brasil! 69 para o Brasil, 56 para o Canadá, 13 pontos a vantagem brasileira.